deixa eu preparar, né? Não, a Kel separou coisas bem bacanas, gente. Olha o que é isso aqui, ó. Ela é toda de telinha. Ela é toda de telinha e o ideal pra usar com ela são esses tops agora. Ó, que mais compridinhos. Mais compridinhos, são, né? São bem firmes, não é? Sim, ó, são. Porque fica isso aqui, ó, gente. E super fresquinho. E o bom também é que com uma leg de cintura alta, ai, fica só com uma faixinha. Quem não quer mostrar tanto, claro, né? Mas não chega a mostrar tanto com o top dele. Não, com esse aqui não. E não. É fresquinho, não é? Super. Não, e o que que vocês me dizem assim, ó, dessa saia short? Então, amor, olha que amor. E o legal é esse detalhe, né? Que agora não, vem tá muito, uma graça. Né? Vem muito, não é, muita Raquel? Tela, muita coisa. O que que separasse mais pra nós? Bom, hoje eu separei os mestres, né? As cores mais lisas que chegaram, reposição, é uma coisa que sempre tem. Sempre mas, tem. Então, as regatinhas, essa aqui é um modelinho um pouquinho mais cavado, mais larguinho. Olhem aqui. Essa daí é uma novidade. E essa aqui, eu fiz ela tirar da sacola, porque é uma peça piloto, não é? Exatamente. Ela tá faltando a cordinha. Isso, tá faltando a cordinha. E ela vem no cinza, no preto e no marinho. E ela é fininha, ó, gente, não é grossa. Não, é mesmo tecido das pegadinhas. Adorei. E tem o bolsinho atrás, ó. Ela tá linda. Ela é muito estilosa no corpo, ela é bem legal. E aí veio a reposição dos shortinhos, né, mais curtinhos, a bermuda, o topzinho maior também. Esse aqui é ótimo também. É, esse é ótimo porque ele regula a alça, ele tem o bojo, que não é aquele de aumentar, mas simplesmente aquele pra não marcar o seio, né? Claro. Porque quando tu bota um top que tem o bojo, dependendo do pode tecido, aparecer, pode aparecer. Então, o bojo é pra isso. Chegou também a blusinha. Ai, eu adoro essa blusa. Eu tenho essa, ó. Isso, gente. Tinha essa. Tem essa daí. Agora veio na branquinha, que eu acho que é uma coisa que a gente usa muito noite, no verão, assim, né? E a gente chama ela de blusa fit, tá? E ela também tem os vazados. Não, ela é linda. Né? É bem Raquel, bonito. Me diz uma coisa, quem vai viajar agora pra fora, que vai pegar um friozão. Tá. Tu tens as perneiras, não é? Porque essa época de Natal, mais final de ano, o pessoal vai. Sim. Não, tem as perneiras. Tem as calças térmicas também. Tenho as calças térmicas, tenho as perneiras. E tem alguma coisa de casaco que fica do inverno. Eu não produzi pra isso. Mas as térmicas, pelas perneiras, são tem um achar, é legal, né? Com certeza. Além de ser super confortáveis, né? Não, elas são quentinhas, são gente. São quentinhas. E tem as blusinhas também, aquelas as térmicas, térmicas não. Só as não, calças. Só as calças. As leggings, né? Bom, e ainda pra garantir ter que correr, não é? É, eu tenho, tá? Mas assim, não tem um grande claro. Estoque, né? Mas a gente tem. Só vim aqui perguntar, tá? É só vir aqui perguntar, só porque apesar de ter uma grade lá embaixo e de a Trecore ser também, vocês são fábrica, não é? Nós somos fábrica. Ah, não precisa ter constrangimento de subir, não é? Porque às vezes as pessoas pensam que elas não podem entrar aqui e olhar e ver como uma loja. Andar, mas... Bem não tem nada a ver, isso aqui é uma loja, entra, olha, claro. Deu. E eu queria dizer também que a gente atende lojistas aqui, tá? E é tudo pronto, entrega. Olhou, gostou, quer levar, levou. Entendeu? Então pra quem está nos assistindo nas cidades do interior, aonde pega o nosso programa e que não tem Trecore na sua cidade, tem que vir aqui. Tem que vir aqui. E é pronta entrega. É pronta entrega, né? E alguma coisa que eu consigo, que eu tenha tecido, eu consigo fazer o pedido. Claro. Entendeu? Mas a maioria é pronta entrega. Claro. E a Trecore fica na Anitta Garibaldi, esquina do Engenheiro Correia Dalt, no segundo piso, número 1650.